Oi, meus amores! Tudo bom com vocês? No vídeo de hoje eu tô aqui com a Júlia. Né, Júlia? As duas luzes iguais, olha. Com luzes iguais. Só que a minha é curta e a dela é longa. É. Mas relevem. Gente, a gente vai fazer uma slime pequenininha, tá, galera? Olha. É nesse recipiente. Aqui tá um pouco quebrado, né, Júlia? O que a gente faz? A gente não vai botar nesse negócio. Nesse negócio aqui a gente não vai colocar, porque vai misturar dois slimes, então a gente não vai colocar. Só vai colocar nesses quadradinhos. Então a gente tá aqui pra fazer a base da nossa slime. E a base vai... Pode falar. Depois a gente vai fazer outro vídeo mostrando nossos slimes. Nossos slimes, as outras. É. Em outro vídeo a gente mostra só essa. A nossa base vai ser cola. Ah, peraí. 3 corantes. 3 não, tem mais. Tem mais corante? Gente, vai ser esse corante. Vai ser verde, azul e violeta e mais corante. A nossa misturinha tá aqui. A nossa misturinha E espuma de barbear. Pasta de dente e creme. E uma esponja, né, se precisar, pra limpar mesmo. Aqui tem mais tintas, olha, vamos usar. Vermelho não. Tem vermelho aqui, então vamos lá. Tem verdinha. Verde já tem. Verde já tem, azul também. Amarela a gente não. Branquinha? Branca a gente já vai ter cola, né, gente? Isso, e vermelho só. E então, preto tem lá pra baixo. Não, mas a gente já tem slime preto. Ah, mas a gente faz outra. Bem clarinha, né? Bem clarinha. Já volto, galera. Gente, aquela negócio da de unha postiça, tá, gente? Aqui, ó, vou ver outra lugar. Gente, se tem a parte 2, me desculpe porque eu instalei uma câmera aqui, né? Só pra ser melhor do que a minha. Então a gente vai ter amarelo, vermelho e preto com verde, violeta e azul. Então bora começar. A base é eu vou começar com a cola, tá, gente? Tá fazer o pote. Não. Eu que vou colocar. Foi assim, tem que ser pra tudo aquilo, tá? Então tem que ser pouco, porque aquilo é pequeno. Aquilo é pequeno, vai. Botar uma quantidade boa. Deve se não dá, a gente faz outro negócio. Entendeu? Faz não. Se não dá, a gente vai ficar sem fazer. Tá bom, não tá? Acho que pode botar uma coisa assim. Tá bom? Tá. Ai, meu Deus, chegou foto aqui. Se faltar de novo, filho. Ai, que fofinho, meu filho dormindo. Agora eu com a espuma, gente. A espuma e eu ativo. Eu vou colocar a pasta de dente, ela creme hidratante e eu ativar. Eu não quero botar creme hidratante. Vai, coloca. Tá bom, Júlia. Tá bom. Mistura. Não, com essa não, Júlia, com aquela. Gente, ela só mistura com a colher pequena. A colher pequena é ruim. Não é nada. Você já montou. Mistura direito, não deixa nenhum chão de aviar. Estamos iguais, gente. Penteados iguais. Gente, iguais. Já tá formando slime. E unhas diferentes. Foi ela que fez, olha, gente. Que lindo. A gente demorou um ano pra colar essas unhas e fazer. Essa aqui, vocês não viram, mas aqui de baixo tá cheia de cola. Pera aí, gente. Vamos chamando aqui. Oi! Não bota mais nada não, tá, Júlia? Oi! Não faz mais nada. A chavorinha as vila. Não colocou nada não. Então, Mistura lá. Mistura bem. Ai, coisa chata. Não chega agora. Tô gravando vídeo. Agora já chegou a hora da pasta, né? A gente tá colocando a pasta só pra ficar mais mole já. De uma vez. se botar o ativador não vai defolicar. Pronto. Deixa eu misturar. Gente, ela tá roubando. Vai ficar um pouco esverdeado. E azulado. É. Mas a gente vai colocar corante forte. É. O amarelo que vai ficar meio feio. É. Mas também a gente pode deixar essa cor também em um quadrado. Olha que cor bonita, gente.
Tá, deixa eu botar ativador. Ativador não, eu que vou colocar. Você é o creme hidratante. Gente, creme hidratante só bota no final, tá? Parte dente também. É o que quis. Creme hidratante. Não E quero eu mandar. ativo. Não. Ah, não, Júlia, eu que vou ativar. Júlia. Não, gente. Coloca, me dá. Não quero. Júlia. Ah, Gente, ela saiu do vídeo, não sei porquê, mas eu vou ativar já. Que ela é... Eu botei tudo aqui pra ela fazer tudo que eu queria. Mandei ela colocar creme e ela não queria, então ela saiu do vídeo. Então eu vou terminar o vídeo sem ela. Eu combinei com ela assim, olha só, ela deixou tudo sujo. Que raiva dela. Tá quase acabando esse pouco. Ela colocou muito espuma no meus slimes, gente. Horroroso. Horroroso. Aí eu combinei com ela, eu coloco a cola, você coloca... Deixa eu verdear. Eu coloco a parte de dente, você coloca o creme corporal e eu ativo. Não quis sair do vídeo. Júlia, deixa minhas slimes aqui, eu vou fazer um vídeo mostrando elas. tá bom. E aí você participa. Participar? De quê? Júlia, vem aqui terminar de ativar. Não quero. Viu, né, gente? É? Gente, vocês já viram quem bota parte de dente no hidratante lá e depois creme? Alguém já viu? Ninguém. Já viu sim, eu. E não tá funcionando, gente. Eu vou ter que colocar Será que mais. botou parte de dente? Deixa eu colocar mais um pouco de bicarbonato. Não tem. A carbonicada a gente colocou muito. Aí depois